exatamente me. Ah, eu tô. Tá cagada aí. Por Deus, gente. Que merda. Gente, tô ligado. Tudo importante pra vocês aí. Corta lá. Там машина такая, вот дорога. Да, ну, машина. А я пример. Смотри, что он делает. Thank you.
Wow, giddy up! Vai dar risada tremer. Ah, eu tô. Tá cagando aí. Perdeu o vídeo. Vai, caralho. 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 V